te acertar bem. Nunca é o time todo, bot. Ah, não vou perder a oportunidade de matar um. Nem pensar, meu querido. 14,99, exatamente. Eu quanto é que custa uma skin de 1.400 voucher? Muito amor. Agora sintam o seu calor. Uma, só uma skin de 1.400 voucher. Quanto é que tá? Ah, dá uns 70 pila easy aí, né? E você tem 4, 5 chances de ganhar aí, dependendo do mês. Então vale muito a pena, muito a pena. Você participa aí de 4, 5 sorteios com uma sub. Não tem muitos subs no YouTube. Nunca tem mais do que 7, 8 pessoas aí no sorteio. Então, sinceramente, não pega quem não quer, né? Porque tá fácil. Tá fácil demais. O pai de vocês tá dando muita, muita chance. Tá facílimo pra ganhar. Os melhores canhões. Precisam da melhor pólvora. Tarariraram. Acabem com eles. Pam, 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 pam. Vamos tomar pedrada. É isso que dá aí, né? Ficar brincando. Tá easy, tá easy. 70? Não, não. A skin é 1.400 voucher, Shadow. 150 é um pouco demais aí, cara. Sua matemática não está nenhuma maravilha. Vamos lutar! Os dragões Overlord e Tirano surgiram. Vamos ver se vai rolar treta aqui. Pelos objetivos. O meu Kong Ming está dentro da jungle inimiga. Não sabemos o que ele faz lá. Eu só preciso farmar. A skill do Moas deve ter 90 de CD. Não, muito pelo contrário. Chega no, quando ele tá buildado é 2 segundinhos aí. Muito obrigado aí, meu queridão. Agradeço pela ajuda. Nada como um Moze que quer abate, né? Aí o que, que a gente faz? A gente mata. Salvei o Kong Ming sem querer, mas salvei. É aqui, amigo. É aqui, ó. Ah, o homem é ruim. Meu Deus. Já vi tudo. Mais um main jungle aí. Veteranos nunca morrem. Bom, resolvido. No elo baixo parece que eu só faço objetivo se eu for lá e fazer. Porque os jungle tem alergia de objetivo. Juntem-se. Fica aí, tanca meu dano aí. Não é o fodão, não é o dachador, stunador, fodástico. Tanca aí. Lixeira. Imundice! Rá, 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 rá. Vou farmar bot, tchau pra vocês. Fechei minha garrinha do Wolverine. Pau quebrando aqui nesse bot, o objetivo que a gente não quer. Vou fazer o Red, o Kong Ming tá pouco se cagando. Sintam o seu calor. Ai.
Travou. Voltou. Boa noite, Paulo. Tudo bom, meu queridão? Veteranos nunca morrem. Eles apenas repousam. Exatamente, ô Jump. Aqui é a live do meu irmão de Cui. Nossos Cuis são irmãos. Você não sabia? Eu construí essa belezinha aqui com muito amor. Um aliado foi abatido. Agora, muito bem. Sintam o seu calor. É uma mula esse Koming. Meu pai, esse jogo aqui vai ser triste, tá vendo? O homem é azedo, ripilante. A justiça tarda, mas nunca falha em te acertar bem no meio da cara. Esse vai pegar na alma. Vai lá, meu querido. Desespero do Musashi, hein? Foi. Você não vai mais me irritar. Sua equipe destruiu uma E o mago nem pra ali, nem pra trazer o wave do mid, ele não foi capaz. Incrível. Veteranos nunca morrem. Dá uma tristeza no coração. Vem pra cima! Vamos lutar! Tô aqui metendo pressão porque eu sei que meu time tá tentando outras coisas. Aí eu tô como? Dando apoio. Acabem com ele! Foi! Olha o quadro como vem. Obrigado. A Yari ainda chegou bem na hora. Valeu, subscribe. Mandou um sub pra novinha, né, seu safado? Opa, tinha renascido aí, foi mal. Pá, pá, pá. Neutralizado. Pá, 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 pá. Vem cá, vem cá. Tá com medo do que, amigo? Que isso, cara? Os caras não querem brincar. Eu aqui dando tiro, ninguém brinca. Vou chamar minha mãe, hein? Vou chamar minha mãe. Que ninguém quer brincar comigo. E aí, Alex, boa noite, querido. É isso aí. Velho da velhote aqui tá como? Quem X? Quem que tá querendo jogar? O Pablo. De graça você não vai jogar comigo não, meu filho. Pode cair fora aí, pode tirar seu cavalinho da chuva. Deus me livre.